Edgar Vogue, Paulo Augusto. Isso, fica, João. Jab, jab. Movimenta a cabeça, jab, jab. Tá andando atrás dele, isso. Vamos, fica, vamos, vamos.
Isso! Resposta! Quem é bom? Pega a cabeça! Vem! Tá bom! Em cima da frente, João! Em cima da cruz! Agora, João! Isso! Vai! Sem empurrar! Bateu! Bateu! Isso! Boa, João! Pega a frente, João! Vem, João! Vem, João! Vem, João! Vem, João! Vem, João! Vamos, Paulo! Ele tá cansado! Bora, Paulo! Isso! Não deixa ele ficar te tocando! Vamos, João! Vem, João! Bate! Depois desse cruzado, eu quero um up! Respira, jab, jab, jab! Ele tá cansado, passa, joga a mão no chão! Vem, João, puxa e cruza! Isso! Fica, João, fica! Fica, João, fica! Fica, responde! Paulo, responde! Jab, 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 responde! Braço na frente, João! Anda pra frente, você tá grade, João! Jab, jab, ó! Vamos, vamos, respondeu! Vamos de novo! Joga um up aí de direito, de direito! Up é direto, Paulo, e respira! Pum! Oi! Paulo! Isso! Vamos, João! Vamos, Não fica na grade. Vem aqui, João, pode ir. Sem tocar. Oi, resposta. Sem medo, sem medo. Sem medo, pausa. Devolveu. Atenção, check. Vamos ao resultado após 3 rounds, por decisão dividida. Vamos, vermelho. Ué!
Pessoal que comprou entrada aí, que tá com os ingressos, fica atentos, a gente vai rolar um sorteio. Quem comprou aqui agora, na hora, vai checar o número. E quem comprou, deu um 5.